Nossa, hoje tá uma ventania muito forte. Ai, que lugar lindo. Traz uma paz, uma tranquilidade. Respirar ar puro. Ali tem uma avenida. Shopping de Sintra fica ali, o alto, aqui, mais ou menos. Uma descida. Tem umas casas. Caminhar, relaxar. O fogo tá muito frio hoje. Olha o barulho dos ventos, do vento. Uma parte, acho que sai lá na avenida. Aqui tem várias trilhas, eu não sei. Vou lá ver o que tem. É no meio do mato, fechado.
Olha essa árvore caída. Provavelmente ela ficava por aqui. Deve ter apodrecido com o vento, sei lá, alguma coisa. Caramba. Já devia ser bem antiga. Nossa, aqui tem uma construção. Era uma casa, olha que legal. Que medo, tem ninguém aqui. Eram moradias, olha. Casinha boa. Deveria ser a casa de banho, alguma coisa. Ué, eram casas grandes. Uma escadaria. Nossa, nem tem lixo aqui. Bom, já não faz muitos anos que não mora alguém aqui. Mas olha, eram casas grandes. Mas aqui provavelmente era o quintal, porque ó, tem uma, tipo uma lareira aqui, ó. E outra, tem uma árvore aqui também. Ninguém ia fazer uma. Essa árvore não é recente, né? Mesmo a casa sendo antiga. Nossa, acho que mora alguém aqui. Porque olha, tem uma horta aqui, ó. Horta com caixa d'água. Aqui, ó. Outra escadaria. Nossa, olha que efeito louco nessas árvores. Meu Deus, onde vai sair isso? Deus é que sabe.
Ai, caramba. Nossa, saiu na outra rua lá atrás. Caramba! Pronto, saindo. Sei onde eu estou. Ah, tá. Quando eu falei que tem uma avenida, ó, tá lá em cima aqui, ó. Pois, isso foi o vídeo da construções abandonadas no meio do nada da Tapada das Mercês. Aqui em Meio Martins. Isso aí.